primeiro contato com a bola, depois de duas cirurgias, enfim, depois de tudo que você passou? Não, foi muito bem, foi muito bem. Muito vista físico e depois retomar o treino, aí o primeiro treino foi muito bem. O que você está projetando, enfim, agora é um retorno mais cauteloso. Quando é que você acredita que vai estar realmente à disposição do técnico Tite? Olha, eu não sei, mas se foi o primeiro treino, foi muito bom, não senti nada. De aí, treinando de a pouco, mas com consciência, né? Tratando, procurando treinar bem, de o mais rápido possível dentro das possibilidades de voltar. Agora, acredito que motiva bastante, né? Porque você, durante esse período, vem para o clube, faz apenas trabalho de fisioterapia, tratamento. Ter o contato com a bola muda um pouquinho o astral, né, Sandro? Sim. Tô muito feliz de poder voltar de novo. E daí, mais com consciência, né? Procurando.